Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Superação Games BR. Gui Carvalho na área e vou compartilhar com vocês aqui uma notícia que eu acabei de ver. O Estúdio Bend está contratando equipe aí para o desenvolvimento de um AAA, ou seja, um jogo grande. E essa informação pode ser confirmada diretamente no site da própria Bend Studios, que eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, bem como no site Meu PlayStation, que também colocou aqui uma nota com relação ao desenvolvimento desse jogo, que inclusive pode ser até para PlayStation 5, já para a nova geração, já que eles querem um produtor de áudio para trabalhar com áudio 3D, que é a nova tecnologia de áudio que será utilizada na nova geração do PlayStation. You know, we never talked about it. E aí pessoal, será que teremos aí a continuação então do Days Gone, um Days Gone 2 na nova geração? Ou até mesmo sair versão aí para tanto PlayStation 5 como para PlayStation 4? Days Gone foi um jogo que eu curti demais em jogar no passado, apesar de um início aí complicado, meio bugado. Com o tempo e atualizações o jogo foi melhorando bastante e conseguiu conquistar um grande público. Uma outra aposta seria num remake ou num novo jogo da franquia Siphon Filter. Afinal de contas, para quem não lembra, a Bend também é a desenvolvedora aí do Siphon Filter, que saiu na geração do PlayStation 1. Foram 3 jogos e depois não tivemos mais nenhuma sequência da história do Gabriel Logan. Eu particularmente acredito que é mais provável a continuação de um Days Gone do que um Siphon Filter, mas eu ficaria feliz em voltar a jogar as aventuras do Gabe Logan. Afinal de contas, eu curti demais esse jogo, para mim, um dos melhores do PlayStation 1. E também pode ser que não seja nem Days Gone 2 e nem um Siphon Filter, ou seja, um jogo novo. Vamos aguardar. O que vocês acham? Vocês apostam em quê? Days Gone 2? Siphon Filter? Um outro jogo? Deixem aí nos comentários a opinião de vocês. Eu sei que de qualquer maneira eu fiquei bastante animado com essa notícia, porque eu acho que vem coisa boa por aí, pessoal. Uma das melhores histórias que eu curti em 2019 foi com certeza Days Gone, um jogo espetacular na minha opinião. E apesar de ainda você ver alguns pequenos bugs, não é nada que vá comprometer aí a sua experiência durante o gameplay do jogo. Pessoal, era essa informação que eu queria compartilhar com vocês hoje. Eu agradeço demais aí se puder deixar aquele like bacana, que ajuda muito aqui o nosso trabalho. E se é a primeira vez de você aqui no canal, fica o meu convite para você se inscrever e não esquecer de ativar o sininho de notificação. Esse é um canal com dicas, notícias e gameplays, tudo aí do universo gamer. No mais, pessoal, deixo aquele meu desejo de saúde e paz para todo mundo. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!